pilotos, atenção equipes, Nacional Livre, Nacional Pro e 3 Nacional, parque fechado, liberado, bora pra cá pessoal, Nacional Livre, Nacional Pro e 3 Nacional, parque fechado, liberado. Sobre atravessar a frente aí, tá? Somente pessoal da organização, tá? Acompanhantes aí de pilotos devem entrar e sair aqui pelo lado do parque fechado, ok? Fechado, liberado para as categorias Nacional Livre, Nacional Pro e 3 Nacional. Categoria onde os acompanhantes aí da equipe podem ficar na pista. Atenção, é a única que é essa, viu? As outras entrem lá pelo parque fechado, não através da pista. Categoria intermediária importada e parque fechado. Devidamente calçados, ok? Com os calçados fechados na chinela, viu pessoal? Não pode ficar chinelo para acompanhar o piloto na pista, tá bom? Atenção, intermediária encostada, parque fechado, liberado. Já quero dizer aqui, ó, Lamarcio, o jogo tava uma delícia, viu? Parabéns aí, viu? Que maravilha, hein? Comemorar o aniversário aqui no meio dos amigos.
posso tirar foto aqui, postar no Instagram, marcar a roupa. Já marca PDM, né? Marca a gente lá, já siga a página também, já curta lá as nossas postagens. Dá uma olhada no PDM, beleza? Posta lá que a gente posta, ok? Encerrado o treino do Minoto e do Sistema de Comunidade. Encerrado o treino. Agora nós vamos. Acho que é a primeira coisa que eu faço do Miguel. É, e comigo também. Sim. Hoje é quarta-feira. Eu vi ele postando na... Que bate o Categoria Nacional Pro, parque fechado limitada. Depois da categoria Nacional Pro, nós vamos para a MX5. Atenção, pilotos e equipes, categoria Nacional Pro, parque fechado liberado.
cumprimento da prova. Tá disponível no site do Rio Galaxy. Tá também aqui pra você tirar uma foto da minha mão aqui na prancheta. Tá? Vamos continuar aí pra ordem.